Fala aí, pessoal, beleza? Só fazer um vídeo aqui rápido a respeito da ação, que tem algumas plantinhas aqui, pessoal, para fazer limpeza da água. Já tem até um vídeo no meu canal aí falando da salvinha e da linóbio, que elas têm o poder de fazer uma filtragem muito boa na água, pessoal. E isso é bem visível aqui nesse exemplo. Vocês sabem que aqui que eu tenho essas duas partes de caixa, que eu vou fazer o laguinho, né, que estão cheias ainda devido à chuva. E hoje eu observei um detalhe aí que eu quero mostrar para vocês aqui. Tem água aqui na lateral, pessoal. Tem água aqui nessa parte aqui, tem água ali, ó. Só que aqui, pessoal, só tem o linóbio e salvinha e lêminas. Vocês veem que está plantado. Tem uma samambaia aqui, mas é pouca. Tem outra aqui. Mas vocês observem, pessoal, aqui, ó, a limpidez da água. Você consegue enxergar o fundo lá, ó. Aí, ó. Inclusive tem outras plantas ali no fundo que eu não sei nem o que são. Estão nascendo aí. Mas olha a limpidez dessa água, pessoal. Agora olha o contraste, pessoal. Eu vou vir para cá, ó. Olha a diferença aqui, ó. Totalmente barrenta, totalmente limpa. Isso aqui, pessoal, é água da chuva. Mesma água que tem aqui dentro. Vocês lembram que até no outro vídeo aí estava mais suja essa água. Olha a limpeza que tá, pessoal. A sujeira decanta toda pro fundo. E essas plantinhas têm esse poder aí. E aqui na outra, vou mostrar para vocês, ó. Que eu coloquei, eu fiz aquele laminário que vocês lembram aí do vídeo, ó. Totalmente barrenta a água. Não dá nem para ver o fundo. Isso é um contraste assim. Espetacular, né? Esse poder que essas plantinhas menores aqui tem, pessoal. Vou afastar aqui, ó. Você vê que aqui tá um. Olha a limpeza dessa água, pessoal. Lógico que a sujeira tá lá no fundo, decantada. Agora, por que que ela decanta quando tem essas plantas e aqui ela não decanta? Aí eu não sei explicar exatamente. Mas a diferença é absurda, né, pessoal? E aqui eu tenho alguns gupes, pessoal, que eles foram ficando aqui dentro. E foram nascendo aí. Veio óbvio, eu acho, na hora que eu mudei as plantas pra cá. Gupe não, desculpa, pessoal. É Trichogaster. Tem bastante aqui Trichogaster aqui. Veio e fico batendo aí toda hora. Então, detalhe bem interessante, pessoal, dessa poder que tem essas plantas aqui. Beleza? Fica a dica pra vocês aí. Tem um laguinho aí, ó. Coloca essas plantinhas, pessoal, que elas vão fazer uma limpeza bem legal da sua água. Você vai ter uma água bem transparente. E até fazer filtro mesmo, como eu tenho o meu ali. Eu já mostrei bastante para vocês, né? Tem bastante linóbio, bastante planta. Então, por isso que a minha água está com aquela limpidez lá. Tá aqui o exemplo, né? Vou ver se eu consigo mostrar aqui os tricogastos para vocês aqui. Ficar fechado aqui nessa área aqui. Eles aparecem aí de vez em quando. Olha aí, viu? Bateram aí, ó. São bem espertos eles. Peixinho bom de ter. Então é isso aí, galera. Eu queria mostrar esse detalhe pra vocês aí. Deixa o like aí no vídeo aí. Faz seu comentário. Suas perguntas. Mais alevinos ali, menores, eu não sei do que são. Acho que são tricogastes. Então, se eu fosse secando isso aqui, eu vou ter que tirar com o maior cuidado esses peixinhos daqui, para não perder. Água pedra no flow aqui, pessoal, ainda. É isso aí, galera. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Quero mais um vídeo aí para vocês, mais uma curiosidade aí do quintal do Chico aí para todos nós. Um grande abraço, galera. Até o próximo vídeo.